Oi, Márcio! Oi, Márcio! Tudo bem? Eu estava morrendo de ansiedade. Tudo bem, Nana Beltrão? Ai, hoje essa ansiedade vai acabar, viu? Porque hoje estamos começando a musa do busão. Gente, se eu e você estava ansioso, imagina o pessoal de casa. Se preocupa não, filha. Já estamos entrando na sua telinha com muita coisa boa. Porque hoje nós iremos conhecer juntos as nossas musas. As musas das musas. Quem será coroada? Eu poderia ser coroada, né? Poderia. Né, paizinho, que eu poderia? Do amarelinho. Não. Vamos deixar de falar? Porque o Musa do Busão já está no ar. Perfil Saúde apresenta... Musa do Busão. Realização TV Norte Amazonas. Ela é guerreira, empoderada, tem por beleza natural. Essa parada agora é na sua casa, porque hoje nós iremos conhecer as nossas 7 candidatas que estão disputando por um prêmio final, um grande prêmio, viu? E olha só, durante 5 episódios elas passaram por várias provas, não é mesmo, Nada Beltrão? É isso mesmo, e nós teremos 3 jurados de peso pra estar junto com a gente, e inclusive elas foram eliminadas de 2 em 2, né? Eita, será que elas estão preparadas pra isso? Mas vamos conhecer juntos as nossas musas? Bora comigo, bora com a gente nessa. E a gente vai conhecer agora a história da Adriane. Roda aí. Eu sou muito na minha, assim. Eu gosto de estudar o ambiente, as pessoas, o lugar. Onde eu vejo que eu me encaixo, eu vou lá e... Mas é muito difícil eu ter atrito. No trabalho eu não tenho. Só me estressava mesmo com o pai do meu filho. Qualquer coisa que ele fazia, eu me estressava. Nunca fui de estar em confusão, não. Normalmente a pessoa não vai com a minha cara. Nunca eu vou julgando, assim. Eu sempre gosto de conhecer a pessoa primeiro. Eu não admito que me trate mal, falta de respeito, né? Se for de agressão, devolvo a agressão. Se não for, é no argumento. Mas eu não sei o que vai acontecer, né? Não sei como as meninas vão reagir, porque todo mundo quer a mesma coisa. A gente não vai, vai, fulana. Não vou deixar a fulana ganhar, né? Se eu quero ganhar, eu tenho que fazer algo diferente, como eu tô começando a fazer algo diferente agora. Quem eu não queria que ganhasse? Uma lourinha, magrinha, Maria. Gente, eu adorei a história da Adriane. Eu amei, Fabinho. A Adriane veio com tudo, eu tô passada. Eu acho que ela tá vindo com uma garra diferente. Ela não veio pra brincar, não. Mas agora também vocês vão conhecer a nossa próxima musa. Quem é? Josinara, vem aí. Eu trabalho como modelo fotográfico em Manaus, influenciadora. E tudo que envolve a mulher, eu tô no meio. Ah, eu sou uma pessoa simpática, sou uma pessoa que gosta muito de ajudar as pessoas, né? E eu não sou assim de briga, entendeu? Só sempre sou, né? Só não pisa no meu calo, entendeu? Às vezes eu sou muito impulsiva, sabe? Tento me controlar, mas às vezes eu falo que não deve. Muita gente tem intimidade comigo na rede social. Chega, já me chama de amiga, né? E assim, eu sou assim, eu sou tranquila demais. Porque eu conheci as meninas, eu sei que muitas não gostam de mim, que eu já sei. Mas eu acho que não deve ganhar é uma loura. Acabou de sair daqui, ela. Sim, ela. Eu acho que ela não foi muito com a minha cara, a gente não se fala. Nossa, eu quero muito ganhar. E, na verdade, eu já penso que eu já ganhei. Mas é, eu vou jogar pra ganhar mesmo. Não sei, eu não sei qual vai ser as provas, mas eu tô bem... Tô me preparando mentalmente também. E vamos ver, né? Eu tô confiante. Chegou a hora de cuidar da sua saúde pagando bem pouco. Com o cartão de benefícios da Perfil Saúde, você tem acesso a consultas, exames e dentistas a partir de R$ 99,90. É isso mesmo, tem acesso a mais de 17 especialidades médicas com direito a retorno a partir de R$ 99,90. Entre em contato pelo nosso WhatsApp no número 994-62-0201. Perfil Saúde, somos especialistas em cuidar de você.
Ai, eu amei! Perfil Saúde! Olha só, vocês podem estar interagindo com a gente aqui, viu? Usando a hashtag Musa com o nome da sua candidata. Mas agora, gente, vamos conhecer a nossa próxima musa, que é ela, Camille. Estou fazendo faculdade, estou no meu primeiro período de arquitetura e urbanismo. Eu chego assim com a minha família, assim, chegou a TikTok da família, chegou a TikTok. Eu gosto de dançar desde pequenininha, fiz balé, teatro, então isso já é uma desenvoltura minha já. Ai, eu sou muito engraçada. Eu gosto de fazer as pessoas rirem, né? Tipo, eu não gosto daquele clima pesado assim do meu lado. Eu gosto, pô, tô triste também. Agora eu sou bastante competitiva também, é o meu lado. Eles falam assim, eu sou atleta de basquete, né? Estou na seleção amazonense. Então já é uma coisa minha, assim, de competitiva. Chocolate, dança, basquete, ler. Eu sou apaixonada por leitura. Comprar roupa. Maquiagem. Também amo viajar, ainda mais quando é pra jogar fora. Porque eu não quero que ganhe. Pela base, assim, na conversa que a gente teve no WhatsApp, que eu fiquei de olho, é a Josnara. Entrei no lugar, eu quero ganhar. E eu vou ganhar. Porque a mentalidade, entendeu? Se você pensa nisso, vai acontecer. Meu Deus, Ana Beltrão, tem muita mulher bonita nesse programa hoje. Sim, mesmo, eu tô assustada, Fabio. Por que quando eu andava de busão, não me escolheram como musa? E a gente já apresentou três candidatas. Foi a Adriane, Josinara e a Camille. E chegou a hora de a gente apresentar também a Caroline. Eu sou uma pessoa bonita, né? Como vocês podem ver, eu sou muito comunicativa. Eu sou uma pessoa muito extrovertida. Eu crio amizade com todo mundo. Eu sou uma pessoa muito fácil de lidar. Não sei meus defeitos. Se tu perguntar qualidades, eu vou te falar várias. Eu sou estressada e desastrada. Sou muito impaciente com as coisas. Saio de vez em quando, mas a coisa que eu mais faço é ir no shopping mesmo. Cinema. Eu adoro cinema. Acho que uma coisa que eu não admito, que eu não suporto, é a injustiça. A pessoa falar que eu fiz algo que eu não fiz, ou, no caso, que eu fui falsa, que eu fiz algo que eu não fiz. Injustiça comigo é uma coisa que me aborrece muito, eu não suporto injustiça. Eu sou muito impulsiva, eu faço o que eu tenho vontade. Eu já botei na minha cabeça que eu vou ganhar, não aceito perder. Acho que pra mim, eu preferia que ela não ganhasse. Foi a Josinara, eu acho que é esse o nome dela. O meu maior sonho é passar num concurso público da PRF. Que eu acho que eu vou ser foda como policial. É uma coisa que eu almejo muito na vida, é o meu maior sonho. A gente já conheceu quatro candidatas. E são quatro candidatas lindas, né, Fabinho? Só que assim, eu acho que a Josinara tem um perfil bem forte. Eu tô achando que a Josinara não veio pra brincar, mas tu viu a Adriane? A Adriane, ela disse pra gente nos bastidores que ela é a primeira albina a participar do reality. E ela já quer chegar chegando, né? Chegar chegando, mostrando que veio. A Camille, eu acho que ela ainda vai se soltar muito mais até o fim do programa. Tu acha? Eu acho. Mas vocês também podem estar usando a hashtag aí pra falar da candidata de vocês. E ajudar interagir com a gente, né? Claro. Vocês colocam hashtag musa com o nome da candidata de vocês. E agora a gente vai pra um breve intervalo, mas daqui a pouco a gente volta, não é mesmo, Nanda? E fique ligado aí e estejam com a gente no Musa. A gente vai, mas a gente volta. Volta. É a musa do busão. É a musa do busão. Estamos de volta com o seu Musa do Busão e agora nós iremos conhecer mais uma participante, não é mesmo, Nanda Beltrão? É verdade, essa daí é bem empoderada, bem confiada, bem babadeira. Eu tô nervosa já. E agora chegou a hora de conhecermos juntos a história da Marim. Sou recepcionista. Desde os 16 anos eu trabalhava como modelo de loja. Eu não sou aquela menina mimadinha, não. Meus pais, eles sempre me mostraram a realidade, para que a gente soubesse o real valor de tu se esforçar, de tu ter as suas coisas com o esforço do teu trabalho, do teu sacrifício, né? E eu quero passar isso para minha filha. Eu tenho uma bebê de 2 anos e é assim que eu quero criá-la. Então eu vou para jogar, vou para dar o meu melhor, vou para mostrar quem eu sou de verdade, porque a minha vida é formada de verdade, entendeu? Eu sou muito estressada, demais. Qualquer coisa assim, me tira do sério. Já tentei, mas não sei, não vai. Então eu resolvo lá mesmo, que eu tenho para resolver. Então a pessoa que não pode ganhar esse reality é uma pessoa que não mostra a verdade. A blogueira de milhões não merece ganhar, só tem uma.
quer dizer de centavos. Ai! A Marie veio estremecer esse busão, viu? E olha que só é a quinta candidata. E vocês estão vendo, né? Que elas são beleza manauara. As musas que andam no busão, elas estão representando as manauaras no busão. E olha só, ainda falta muita candidata pra vocês conhecer. E aí, vocês já estão nervosa? Porque eu já estou, mas já já vai acabar esse nervosismo. Mas deixa eu falar que o Fabinho tem um recado muito especial pra dar pra vocês. A BR Natura criou um novo Vitalis, rico em vitaminas, minerais, cálcio e colágeno hidrolisado, que repõe a deficiência de colágeno nas articulações, diminuindo os desgastes provocados pela idade e por doenças autoimunes, além do efeito colateral da Covid, como queda de cabelos, unhas fracas. O Vitalis ainda ajuda na prevenção de doenças como reumatismo, artrose e lesões causadas por movimentos repetitivos. Na compra de dois, você pode levar mais dois, com entrega totalmente grátis, podendo parcelar em até 6 vezes sem juros. No cartão, ligue agora no 0800 115 1212 e peça o seu. Vitalis, saúde e beleza, produto testado e aprovado pelo Ministério da Saúde e Anvisa. E aí, Nanda Beltrão, gostou da dica? Olha, eu amei a dica da Vitali. Inclusive, tô precisando, viu, Vitali? Ei, vai com calma. O corpo da musa hoje só tá apresentando, ela não tá participando. Mas vocês já conheceram até a nossa quinta candidata. E agora, vocês estão preparados pra sexta? Marcela vem com tudo, é um mulherão. Marcela, altíssima, loira. Pá! Tu acha que Marcela também vai estremecer esse busão? Então vem com a gente conhecer Marcela. Esse ano eu resolvi não trabalhar, porque eu formo em análise e desenvolvimento de sistemas. Sou formada em radiologia, então eu me programei financeiramente para esse ano não trabalhar e só focar em estudar. Eu faço parte de dois projetos voluntários, um na tecnologia e o outro social. Eu gosto muito de sair. É difícil eu parar um final de semana em casa. Viajar, andar de bicicleta é o que eu gosto muito. Pagode, rock nacional, estar com amigos. Eu falo muito, né? Meu Deus. Eu sou muito intensa, né? Quando eu discuto com alguém ou algo correlacionado, eu gosto de conversar e resolver logo. Eu não sei muito esperar. Eu sou muito verdadeira. O que eu tenho pra falar, eu falo na cara. Gostou, não gostou e pronto. Acho que algo que me tira do sério é falsidade. Eu falei alguma coisa ali e eu não cumpro com o que eu tô falando. Olha, eu não me identifiquei tanto ainda com a Marinha. Eu achei muito nariz em pé, muito metidinha. Então meu santo não bateu tanto. Até agora. Tem uma amiga minha que sabe. E ela já falou, né? Mana, eu vou te dar faixa de presente. Tem que ver como é que tu quer. E como eu sei que eu vou pra final, né? Já tem que ir montando. Eu tô passada, eu tô toda amarrotada. Mana, a Marcela veio com tudo. O que, é que tu achou, Fabinho? Eu achei legal, bonita, linda, super alta, né? Altíssima. Só que assim, uma boa moça, né? Será que ela vai conseguir levar essa boa moça até o fim do programa? Eu acho que não. O que, é que vocês estão achando? Vocês podem interagir com a gente. Comenta, né, muito aí com a gente na nossa hashtag. Usa a hashtag Musa com o nome da sua candidata. Exatamente, mas agora chegou a hora de conhecermos a última candidata, não menos importante. Importante, que é a Tereza. Vamos conhecer juntos? Sou uma pessoa muito comunicativa quando eu pego intimidade com a pessoa, é claro, né? Quando eu não conheço, eu também não... Eu sou uma pessoa muito destemida, eu sei o que eu quero. Um pouco vingativa, confesso. Eu sou um pouco tudo, eu sou bipolar. Então eu fico calma, mas se a pessoa vem com um negócio pro meu lado, aí, mano, o bicho pega. Eu odeio uma pessoa falsa. Complicada, as pessoas te olham de um jeito e te julgam pelo que tu não é. Tipo, eu fui muito julgada porque eu gravei com 14 anos de idade. Mas eu tenho, assim, uma pessoa que me ajudou muito, que foi minha avó. E ela faleceu, tem um ano já. E, tipo, ela não desistiu de mim. Eu vou aproveitar cada momento, é claro, né? Vou passar por cima de tudo, de qualquer coisa, pra me ganhar, com certeza. Eu vou ganhar, já é meu. Se não deve, de jeito nenhum, amarri. Garota, te controla que eu já ganhei. Eu ia falar pra ela que ela ia ficar muito irritada. Eu não tô de falar mal, sabe? Gente, que lindo. A gente se emocionou juntos, né, Nanda Beltrão? Menina, a Tereza se emocionou. Que lindo, né, a história dela.
Lembrando que a gente tá mostrando pra vocês aí de casa a realidade do dia a dia das nossas musas, das, né? Das musas que andam no busão, viu? Todos os dias. E eu quero ver vocês também interagindo com a gente aí, usando a hashtag, colocando o nome da sua musa ao lado. E também na rádio com a gente, né? Claro, todos os dias na Mais Brasil News Manaus, Fofoca da Musa. A gente fala sobre tudo lá, né, Nanda? É verdade, na 95.1. Sintoniza aí. E as meninas aí, ó. Nanda, foram 7 candidatas maravilhosas. Adriane, Albina, maravilhosa. Ruiva, nossa ruiva. Tem a ruiva também. Na verdade, tem todas, né? Tem a ruiva, tem a morena, tem a loira. Também teve a Josinara. Josinara com perfil bem forte. Josinara babadeira. A Marcele, um mulherão, né? Marcela, mulherão assim. A Camille loira. Também. Camille vai se soltar ao decorrer do programa, eu tenho certeza. Ela vem com tudo. Camille tá babado. A Caroline também. Caroline. Sensacional. Vocês vão amar cada dia mais conhecer sobre a história dessas meninas, do dia a dia, que andam de busão. E agora me conta, a Marim. A Marie, mano, a Marie é afrontosa. Tô passada. Afrontosa. A Marie é afrontosa, a Marie é contudo. E por último, a Tereza. A Tereza chorou, não posso nem dançar. A Tereza chorou, gente. A Tereza chorou, se emocionou. Vocês estão vendo o que a gente foi buscar? Pessoas reais, do dia a dia. Musas que andam no busão. Na verdade, todas somos musa, né? Mas hoje a gente foi pegar lá no busão mesmo. Lembrando, Nanda Beltrão, que hoje, nesse episódio, não terá eliminação. Mas a partir de semana que vem… Terão provas. Vai começar a treta. Isso, terão provas. E vocês vão ter que acompanhar a gente pra vocês participarem cada vez mais e se apaixonar. Claro. E a gente vai ficando por aqui, Nanda. Vamos devolver pro Márcio e pra Márcia. Lembrando que eles podem participar, estarem acompanhando a gente aqui. Nas nossas redes sociais. Nas redes sociais. Está ouvindo a gente na 95.1, Mais Brasil News, viu? Então, fiquem ligados, porque dia de semana a gente tem o Fofoca da Musa. E a gente está em todos os portais. Todas as plataformas, exatamente. Então, portalnortedenoticias.com.br e também na Mais Brasil News, no TikTok, Musa do Busão, Instagram, aqui da TV Norte, @ TV Norte Amazonas. Bem fácil de encontrar. Agora vamos nos despedir? Vamos. Ai, Márcio, eu não queria passar pra ti, mas eu vou ter que passar. Ah, eu não queria devolver pra Márcio, pro Márcio, não. É. Então, com vocês agora, Márcia voltando. Vai, volta contigo, Márcio e Márcio. Musa do